Olá, aqui é o Guilherme Ávila, do magiconline.com.br e eu quero te mostrar uma mágica agora que o nome é Siga o Líder. Bem legal, mas eu quero que você veja de perto. Daniel, então olha só, eu separei aqui algumas cartas, cartas pretas cartas vermelhas, tá? Confere aí, dá uma olhadinha, vê se tá tudo certinho, se tem alguma coisa. Eu separei do baralho, então eu não vou usar o baralho inteiro. Isso aqui é um número que você pode fazer com 10 com, com cartas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Cartas vermelhas e dez cartas pretas. Certo. Certinho? Então, você consegue ver, eu não botei nenhuma figura, não botei nada assim. Eu botei só cartas que sejam realmente cartas pretas e cartas vermelhas. Dá para ver? Uhum. Olha só, qual que é a ideia? Veja bem. É uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Tá joia? Dessas cartas aqui, eu quero tirar uma carta líder... Preta, tá? É muito importante que eu tenha uma carta líder preta, por exemplo, 10, que é a maior delas aqui. Por exemplo, 10, eu vou deixar pra cá assim. Essa carta aqui, ela vai liderar todo o grupo de cartas pretas, correto? Uhum, faz correto. sentido? Faz. E essa aqui <laughs> faz 2, 3, 4. Essa aqui eu vou pegar, por exemplo, 8, que vai liderar o grupo de cartas vermelhas, correto? Então, as cartas são lideradas pelos líderes, de forma que se eu trocar os líderes de posição, olha só, as cartas sempre seguem os líderes, dá para ver? Uhum. Sempre seguem os líderes, incrível isso, né? Se eu trocar de novo, se eu trocar de novo, os líderes de posição, sempre, sempre, Daniel, sempre as cartas seguem os líderes, sempre, sempre. Olha só, por mais... Por mais que eu misture a ordem das cartas, não importa. Por, por mais que eu, que eu pegue cartas para cá, cartas para lá e misture elas, mesmo assim, se tiver misturado e se eu trocar a ordem dos líderes, as cartas sempre, sempre seguem os líderes. Então, o nome desse número é, é Siga o Líder. Você pode fazer com qualquer baralho. Qualquer tipo de carta você precisa apenas de 10 cartas pretas, 10 cartas vermelhas e, por mais que você troque a posição dos líderes, as cartas sempre vão seguindo. Se você quiser saber como é que faz, pra... enfim, você consegue fazer. Isso. Se você quiser saber como se faz para poder aprender essa mágica, acessa barra curso Lá você vai aprender essa mágica e outras 50 ou mais com bônus e muita coisa lá no curso é, 51 Incríveis segredo dos mágicos incrível segredo dos mágicos você vai gostar eu tenho certeza acessa lá e a gente se vê um abraço tchau tchau, tchau, tchau.